Fala galera, beleza? Hoje estamos aqui porque é o seguinte, mano, você que está sem nada pra fazer nesse feriado, vou dar uma dica pra você do que fazer, além de ver os vídeos desse canal aqui, que eu sei que vocês estão gostando bastante. Então é o seguinte, mano, hoje eu vou contar pra vocês sobre a série La Casa de Papel. É o seguinte, galera, antes de começar o vídeo, como de praxe, vai aí embaixo, deixa seu like, se inscreva no canal e vê se as notificações estão sempre ativadas aí pra vocês receberem os vídeos sempre que eu lançar. Beleza, rapaziada? Então é o seguinte, como vocês podem ver, o ângulo tá meio diferente aqui. Meu cabelo tá meio de pé também, porque eu tô com preguiça de arrumar ele. E aí ficou assim mesmo, esse topete de 10 metros de distância, mas vai assim mesmo. É o seguinte, galera, hoje vamos falar de La Casa de Papel, um seriado muito bom que apareceu no Netflix. E é o seguinte, mano, já vou deixar uma dica pra vocês aqui logo no começo do vídeo. Se vocês já assistiram, já gostaram e ainda não assistiram a temporada completa, eu vou deixar aí na descrição um link pra vocês poderem assistir os 6 últimos episódios aí do seriado, tá? Pra quem assistiu no Netflix e não sabe, lá tá a primeira temporada. E eles vão lançar a segunda temporada em abril. Mas na realidade essa temporada, esse seriado é uma temporada só. Eles que dividiram em dois. Então se vocês quiserem acompanhar os últimos episódios, vai estar aí na descrição, beleza? Então já deixa seu like, porque é humildemente humilde. Vamos lá, galera. Como eu disse pra vocês, La Casa de Papel. Mano, que seriado bom. Mistura tudo. Mistura drama, romance, tiro. Tiro, né? Polícia. Que mais que mistura? Puta, tem... Mano, tem um pouco de tudo nesse seriado. É muito, muito bom. E pra quem não conhece, ou pra quem nunca ouviu falar, ou não sabe o que eu tô falando, é um seriado da Espanha lá. E aí a Netflix colocou ele esse mês, se eu não me engano, na programação deles. Mas esse seriado já é de novembro. E ele conta a história de um cara, que é o cabeça lá da gangue, que junta outras pessoas pra fazer um assalto ao banco. Então cada pessoa tem sua função. Tem o professor, que é o cabeça do time que pensou em tudo. Tem várias outras pessoas, que é o nome de países, né? Tem um que sabe escavar bem pra fazer a fuga. Tem outro que sabe fazer dinheiro, falsificar bem dinheiro pra poder fazer o dinheiro. Tem o outro que sabe atirar bem. Tem o outro que sabe mexer bem com... Como é que fala? Com a internet, né? Com os computadores pra fazer hackeamento do sistema e tudo mais. Tem outros que sabem... Que são mais agressivos e tal. E cada um tem sua função dentro da gangue. E é o seguinte, eles invadem a Casa da Moeda pra poder fazer o seu próprio dinheiro. Então qual que é o intuito do plano deles? Eles têm que entrar nessa Casa da Moeda pra poder fazer o dinheiro deles. Então eles têm que enrolar bastante a polícia pra poder... Quanto mais tempo eles enrolam a polícia, mais dinheiro eles fazem. Então o professor, como eu disse pra vocês, é o cabeça, ele pensa em tudo. Então ele bola um plano mirabolante lá e aí acaba desenrolando a história. E, mano, meu Deus do céu, cara, eu não vou contar muita coisa pra não dar spoiler pra vocês. Mas esse seriado é uma coisa sensacional. Fazia muito, muito tempo que eu não vi um seriado que eu falasse assim, mano, como eu queria que tivesse segunda temporada. É sério, mano. Sempre eu assisto um seriado e falo, nossa, mano, tá, mais ou menos, legalzinho. Mas esse é sensacional, velho. É muito bom. Então se vocês tiverem sem nada pra fazer, mano, na moral, vai lá no Netflix, assiste lá os 13 primeiros episódios. E depois vai nesse link que eu te falei, que tem os últimos 6 episódios. É muito bom. Eu assisti esse seriado no domingo. Eu comecei no Netflix, fiquei o dia inteiro assistindo no Netflix. E depois ontem eu terminei os últimos 6 episódios, mano. Então em 2 dias eu terminei a temporada inteira. Porque, tipo, é uma coisa que te vicia. Você tá lá assistindo, aí tá acontecendo um negócio, aí acaba, aí você fala, mano, e agora? O que vai acontecer? Eu preciso saber. Aí você começa a assistir outro, aí termina, daí vai outro, aí vai outro. Daqui a pouco, quando você vê, você não tem mais vida. Você tá lá na cama morto, tá ligado? De tanto que você assistiu esse seriado. Mas é muito bom, mano. Aconselho demais vocês assistirem esse seriado. E se você já assistiu, mano, comenta aí embaixo o que você achou, se você gostou, se você não gostou. Qual a opinião que vocês tiveram sobre esse seriado. E é isso aí, galera. Um beijo pra vocês, espero que vocês tenham gostado do vídeo, dessa dica de vídeo. É isso aí, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e é nóis. Tamo junto! Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Na moral, galera, deixa esse like aí, se inscreve no canal, assiste os outros vídeos que estão aparecendo na tela aí, porque o mico foi grande, hein? Então, por favor, senta o dedão no like e é nóis.